Importante agora falar sobre tomar ou não tomar a vacina contra a Covid-19. Ainda é uma questão que gera muita discussão e as opiniões se dividem. Mas como será que funciona a imunização? Qual é a reação dela no nosso organismo? A gente preparou uma matéria especial para te explicar. O brasileiro não perde mesmo a piada. Meu, que dia lindo lá fora, né? Não tem um raio de sol, nubladão. Pode botar aqui, moça, por favor, pode vacinar. Eu sou daqui, claro que eu sou daqui, moça. Eu, pão com mortadela, eu me amarro, pão com mortadela. O assunto mais comentado na internet é também o mais comentado nas ruas da capital. Você tem que tomar sem medo, né? Alguma coisinha sempre vai dar. Com um pezinho atrás, né? Mas tomaria? Tomaria. Eu vou tomar vacina. Não importa o que der. Independente, chegou, está aprovada pela Anvisa, vou tomar. Tomaria. Sem medo? Não, com medo. Com medo. Buscamos um especialista. Esse infectologista afirma que não há motivo para nenhum receio. Então, a partir do momento que você tem uma vacina que já foi aprovada e já está sendo utilizada, já foram mais de 40 milhões de pessoas vacinadas no mundo para essas vacinas do coronavírus, das mais diferentes origens, né? Então, assim, para essas vacinas que estão aprovadas e que vão ser disponibilizadas para a população, realmente não há necessidade de ter medo ou cautela em relação a isso, porque já foi avaliado e já foi verificada a segurança. Diferente de outros países, a vacinação em massa ainda não começou no Brasil. Mas isso não quer dizer que nenhum brasileiro foi vacinado. Teve um pequeno grupo que largou na frente. São pessoas que podem falar com propriedade sobre o assunto. Amanda é médica e foi voluntária paranaense da fase 3 dos testes da vacina Coronavac. A vacina é uma estratégia de saúde pública, é uma tecnologia segura e eficaz que pode prevenir diversas mortes. Para que ela funcione, a gente depende da colaboração de toda a população, como cidadãos, para que possamos reverter essa doença. Flávia também foi voluntária e já tomou a vacina desenvolvida pelo Instituto Butantan. Não tive reações, tá? Reações normais como qualquer outra vacina, dor local na aplicação apenas no dia e nada demais. A vacina, ela tenta imitar a infecção de forma a treinar o organismo a produzir defesa. Então é uma substância que pode ser parte do vírus, né? Pode ser o material genético do vírus que vai produzir ali uma proteína, né, do vírus, que é capaz de gerar resposta imune da pessoa. Então isso tende a fazer com que a pessoa ou tenha uma menor chance de ter o vírus ou tenha uma menor chance de evoluir para formas graves. É importante, gente, vacinar. Vacinem. Ninguém vai virar jacaré, não. Será que vira jacaré ou não? Não. Não vira, né? Você tem mais medo do coronavírus ou da vacina? Do coronavírus. Do coronavírus. Gostei dele. Vai com medo mesmo, é isso. Não vai virar jacaré não, gente. É importante tomar a vacina, viu? Essa história de ser cobaia não é verdade. A mesma vacina que o mundo todo está tomando é a vacina que será aplicada aqui. Então o mundo todo já está tomando, já está sendo testada essa vacina há algum tempo. E a gente tem que tomar a vacina para tentar voltar à normalidade. É a vacina que pode fazer com que a gente retome nossas vidas. E aí...